Então, primeiro, antes de começar, a gente mostrar a parte prática, eu queria que o senhor falasse para a gente da diferença, se existe diferença na halitose, existem tipos diferentes? Bem, a halitose é um problema muito comum dos brasileiros e 90% das causas são oriundas de problemas bucais e 10% apenas de outras origens, como por exemplo a origem fisiológica, que é aquele mau hálito da manhã, e também origens de medicamentos, origens por alguma doença que a pessoa seja portadora. Como 90% das causas são de origem bucais, temos que atentar bem para a questão da higienização bucal. Essa é a diferenciação que nós temos que fazer. No caso da origem patológica, quais são as causas? Bem, algumas medicações elas podem trazer o quadro de xerostomia, que seria a boca seca, a queda na salivação, no fluxo salivar e, consequentemente, o ataque bacteriano, a facilitação do acúmulo de placa bacteriana. Então, desta forma, fica mais propício o meio bucal para, de uma forma de origem sistêmica, causa complicações bucais e, desta forma, facilita o aparecimento da halitose. É um problema comum. Muito comum, mais comum do que as pessoas pensam, né? Muita gente sofre de mau hálito e não percebe que sofre desse mal.